Olha só, vamos lá, ó, a gente começa aqui um pouquinho de longe, ó, aquecendo. Não precisa se aproximar. Só espera. Prontinho, ó, já formou tudo, a gente para de aquecer. Coloquei minha estação ali, a gente conta até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Já pode tirar aqui, ó, e ficou certinho o nosso rebarinho, olha só. Agora aqui é só a gente fazer a finalização que ele já fica prontinho aqui. Pessoal, isso daqui ó, é uma coisa que muito iniciante que está começando agora acaba tendo extrema dificuldade, sendo que na verdade esse reparo não é nem de longe um dos mais avançados que você vai aprender. Então ó, se você quer aprender como consertar celular nível profissional, mesmo que você seja um completo iniciante, clica nesse botão aqui embaixo e vem conhecer o meu curso, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Dito isso, eu te vejo na primeira aula e até lá!